como é que foi? Como é que tu encontrou o Alok, cara? Nossa, mano, o Alok, velho. Cara, o Alok, ele sempre foi meio dos games, porque ele jogava CS nas antigas, fez umas coisas com League of Legends também, né, antes do Free Fire existir. E aí, a Garena, que é a empresa do Free Fire, começou a ver, não sei se foi isso, mas eu acho que, tipo, outras empresas de outros jogos começaram a trabalhar com celebridades. O Marshmello, fez um show, Drake, no Fortnite, fazendo umas coisinhas ali. E eles deram olhada e falaram assim, mano, ah, nós é BR, né? Vamos fazer aqui e tal, com uma parceria aqui no Brasil, com algum cara do Brasil. E o Alok, ele era muito requisitado na China também. O Alok tem uma fanbase absurda lá na China, mano. Parada de eletrônico lá, estourada a vibe dele lá, mano. E aí, na hora que o Free Fire prospectou o Alok, por coincidência, eu tava próximo do empresário dele na época, de outros trabalhos que a gente tava fazendo. Né? E aí, acabou rolando uma conexão, mano. Tipo assim, pô, tá rolando essa parceria com a Loki, tá rolando em paralelo com a Garena, coisa grande, vai virar personagem no jogo. O Alok quer conhecer alguém que joga Free Fire, e já que eu conheço tu, mano, vamos lá, faz esse encontro aí. Ah, eu fui lá na agência dele, na Artist Factory lá, que ele tem a agência de DJ. Fui lá encontrar com a Loki, mano. Aí foi outro momento da minha vida, que eu, tipo assim, já tinha feito muita coisa, mano. Já tinha feito... A Loud, eu acho que já existia, eu conheci ele, não sei, mas agora eu não lembro. Talvez não. Mas já tinha feito todos os rolês de viajar, o canal já tava gigante, mano, mais de 5 milhões de inscritos. Eu falei, mano, eu tô indo apresentar um jogo pro Alok. Tipo assim, é um cara que eu sou muito fã, tá ligado? Eu vi a música dele, eu falava, esse cara é o DJ mais brabo, mano. Cheguei lá tremendo todo, mano. Cheguei lá tremendo todo. Igual eu chegando no Flow aqui hoje, já nervosão, tá ligado? Real, aí mano. Aí entra um cara sem camisa. Aí entra um sem camisa, mano. Eu fico nervoso com tudo, mano. Eu fico frio na barriga com tudo. Por isso que eu acho que eu nunca poderia ser jogador de competitivo. Que na hora do campeonato. Na hora do campeonato, meu coração ia disparar, eu ia passar mal, mano. Passar mal. Eu passo mal assistindo às vezes, mano. Às vezes eu nem assisto, eu desligo lá e tô de boa. Deve ser da hora torcer pro seu próprio time, né? É da hora quando tá ganhando. Pô, somos brabo, mano. Não sei o quê. Na hora que tá perdendo, mano, é o primeiro a morrer lá na partida. Na hora que os inscritos estão tudo xingando, você fala assim, mano, o que tá acontecendo? Sou merda. Pô, mas é muito da hora. Eu queria muito ter um time de Dota. Mas é que... Porque eu amo Dota. Sim. Mas eu fico nessa de, tipo, mano... É muito investimento pra Dota, não tem como levantar, mano, sozinho o cenário. É difícil. É o cenário inteiro. Eu já pensei isso também. É difícil. Um jogo que você curte pra caraca. Mas, mano, cheguei no Alok lá. Cheguei na agência. Tava lá realmente o Alok. E, mano, ele foi um dos caras mais humildão que eu conheci de famoso, assim. Porque ele é, cara. Ele é, mano. Ele de fato é. Ele é muito foda. Ele é muito foda. Na hora que eu comecei a trocar ideia com ele, mano, parecia que eu tava trocando ideia com um cara que já era meu brother e não que era uma estrela global maior de DJ do Brasil. Conhecido na China, tá ligado? Bizarro, né? Era conhecido na China. Foi essa sensação que eu tive também. O Alok é um cara muito foda. A China é um dos mercados mais difíceis de entrar. E o cara é muito conhecido lá, tá ligado? Muito, mano. E um brasileiro ainda. É difícil quebrar essa barreira. Com o nome de Alok. Alok. Tanto que eu falei pra ele, cara, teu nome é Alok mesmo? Alok, pô, meu nome, mano, é Alok mesmo. Eu achei que era apelido, mano. Pensei que fosse uma... Tanto que quando eu li a primeira vez, eu lembro que eu pensei que fosse um DJ gay... Que o nome era A Louca. A Louca, tem uma parada do Big Brother de A Louca uma época aí, mano. Mas aí rolou que eu fui lá, conversei com a Louca e tal. E os papos dele, mano, eu sempre fui muito ligado nos papos das pessoas, assim. O dele foi totalmente diferenciado. Eu consigo perceber muita intenção dos caras com os papos que eles têm, assim. E eu conversei com outros famosos já, que sempre que vinha falar de Free Fire, era assim, mano, mas aí quantas views você acha que vai dar isso aí? Ah, mas se nós jogasse aposta lá... Tipo assim, é umas coisas meio assim, sacou? Que eu ficava aqui meio que, pô, mano, tá querendo usar o Free Fire pra crescer. Só pela view? Amar o negócio? Não precisa de amar, não quero que ninguém ame o Free Fire, não sou justiceiro da... Tô falando assim... Mas amar o rolê, tu tá? Tem que amar o rolê, tu tem que amar o trampo, tá ligado? Tu tá com um contrato ali, se tu quer falar comigo só por causa de as views e vai postar e quanto que nós vamos receber, aí eu tô de boa, sacou? Não me interessa muito, não. Se for um cara muito grande, pô, eu quero também fazer meu nome no cenário. A gente grava, vê o que vai acontecer. Só que o Alok foi o contrário, mano. Que era um cara muito grande e os papos dele eram assim. Aí, mas como é que é a comunidade? Como é que é o cara que joga Free Fire? O que ele curte? Qual que é a ideia dele, mano? Mas é no celular, mano? Mas não tem no PC? Pô, mas não é meio ruim assim? Não é meio fraco o jogo, não, mano? Porque eu jogava CS, né, mano? E pra esse ano, esse jogo tá meio zoado, velho. Eram uns papos meio assim, sacou? Eu falava assim, mano, não, da hora, me conta o que você tá achando aí, o que você acha que você pode agregar no cenário. Aí ele falou, velho, aí ele fala assim, velho, ele fala tranquilo, tá ligado? Velho, que eu tive uma pira, não sei o quê. E ele queria ajudar o cenário inteiro desde o primeiro dia, sacou? Ele já tinha tudo na cabeça dele, que ele ia lançar o personagem, que o personagem ele ia doar uma fortuna que aquele personagem rendesse
para ajudar através daquele personagem. Ele falou isso. Que ele ia começar a tocar de alguma forma nas comunidades que jogam Free Fire e tá agregando através do talento dele, da música, do alcance que ele tem, para tá ajudando o cenário todo. Então, mano, ele viu uma parada ali em um dia, tá ligado? Que eu troquei ideia com ele. Que, tipo, tem gente que nunca vai ter essa visão que ele teve, sacou? E ele teve isso porque é natural dele, mano. Tudo que ele quer, ele pensa muito nessa de, tipo, como que eu posso ajudar? Como que eu posso somar no mundo, fazer o mundo um pouco melhor? E se eu ainda conseguir ganhar dinheiro com isso de alguma forma, isso é louco, tá de boa, assim, sacou? Isso que você tá falando foi exatamente a vibe que eu senti nele. Ele falando de bagulho, eu falo assim, caralho, puta merda. Tipo, isso aqui eu é quero um que esse cara ganhe dinheiro, é, tá ligado? É, esse ser humano é foda, tá ligado? Vai utilizar esse dinheiro bem, se quiser usar pra você também, tá merecendo, sacou? Ele é exatamente isso. Essa pira dele, mano. E eu achava que quando ele... Mano, vou até falar, espero que ele não veja o Flow depois, mas... Tipo assim, quando eu vi nas entrevistas... Sabe que ele vai ver, né? Eu acho que ele vai ver. Até porque aparece com... Vai ver o corte. O corte lá, o Playhard falou do Alok. Tá aí o título. É, mano. Aí, beleza, mano. Quando eu vi as entrevistas dele, eu falava assim... Esse cara não é isso não, mano. Ele tá falando que quer ajudar a natureza e paz e amor aí. Ele tá embolsando a fortuna... E fala isso aí porque é o personagem dele, marketing. Mano. É o marketing. É um puta marketing essa vibe dele. Quando eu conheci o cara, eu falei assim, mano, não é que o cara é só isso. Ele é assim mesmo, sacou? Ou ele engana muito bem. Até os amigos dele, que eu sou amigo dele agora, pessoal, mó cota. Mas, mano, ele é isso mesmo. Acabou. Acho que tem pessoas que entendem que a vida é mais do que ganhar dinheiro só. Ele passou por isso, sacou? Ele teve todas as fases. E ele fala que, mano, ele teve uma fase que ele achou que ele era dono do mundo, sacou? Uhum. Que ele ganhava muito dinheiro, que, porra, bonito pra caralho, então as minas deviam cair em cima. Tinha tudo, mano. Tocava num show, a pira de quando toca num show, mano, já subi no palco com ele várias vezes. Quando você sobe num palco, mano, e tem 10 mil pessoas torcendo, gritando teu nome, pulando ali, tem uma adrenalina, uma energia, mano, que tu acha que tu é o dono do mundo, sacou? Total. E ele passava por isso toda noite, durante anos e anos, ganhando fortunas pra fazer isso. Ele achou que ele era o pica, sacou? Só que é isso... Ele teve uma queda depois, um tombo, né, mano? Quando ele percebeu que assim, mano, não é bem assim a parada. É. E aí depois disso, que é... Eu acho que é natural todo mundo passar por isso, tanto eu, quanto você, quanto o Alok, se quando a gente... Quando você acha que o dinheiro é o fim da jornada... Tu vai levar o tombo, mano. É. Quando tu achar que o dinheiro e a fama é o que você precisava, aí tu vai cair do cavalo. Aí você vai entender que, mano, essa vida inteira eu achava que era isso. Aham. Todo mundo fala que é isso, todo mundo mostra na TV que é isso... Eu conquistei isso e não é isso. E agora fudeu, porque ninguém me disse o que, que era. Não é tem isso, nenhuma mano. Referência do que é. As referências são muito poucas. E aí você fica perdidaço. Eu fica perdidaço. E ele teve que se encontrar nessa, mano. De como que eu posso ajudar a mudar o mundo de verdade. Que nem, ah, vou mudar o mundo. Não, mano. Ele é o cara que vai pra África, faz ONG, ajuda a galera e é milhões de investimento, mano. É o cara mano. Que vai pra África, tá é ligado? Milhões de investimento, mano. Mano, foi de coisa de milhões de dólares que o personagem rendeu pra ele. Uhum. Muitos milhões. Então... Foi assim que eu conheci ele e por isso que eu acho que dei tão certo com ele, assim, em questão de que hoje, mano, quando ele bota a gente lá na live dele, a gente não tá combinando ação de marketing e tal, é porque ele curte a parada da Loud, o projeto que a gente tá fazendo. Vou falar um bagulho aqui, todo mundo sabe aí, todo mundo que tá ouvindo aí sabe que eu não gosto de Free Fire, mas na live dele lá que ele fez, momento, a live, né? O melhor momento foi quando ficou tudo verde lá. E, ó, um abraço lá pros amigos da Loud, muito caralho. Da hora, né? Aí a casa mano? Ficou verde, começou a música muito foda, eu fiquei, caralho, esse bagulho aqui é muito foda. Fiquei, caralho, nem gosto de Free Fire, mas isso aqui é maneiro. Mano, e tipo assim, nem pedi pra ele, mano. Ele que falou. Vamos botar um momento lá na live. Eu falei, como assim, mano? Vamos botar um momento na live que tu tá preparando o ano inteiro. Tu vai passar não sei aonde. Tu quer botar um momento... Vai ter um laser que vai dar pra ver lá da lua. Da estratosfera. Da estratosfera, velho. Ele é tipo pique Elon Musk da cultura pop, né, mano? É legal, ele é legal bizarro, os caras que pensam fora da caixa pra muito caralho, hora, né, mano? Muito da hora. Conversando com ele, a Spira é assim, cara, esse laser aqui é maneiro. Mas como seria um laser... Que dá pra ver de fora da Terra. Exatamente. Tá ligado aí? Caralho, ela fala que assim, boa pô, de ideia. Vamos fazer uma coisa assim, mano. Tal. Ele, não, sim, mas e se a gente... E aí já vem as doideiras do Alok, mano. Ele é muito assim a vibe dele, velho.